Vamos para mais um vídeo, e o vídeo de hoje eu quero ensinar vocês a fazer panqueca de banana. E para essa receita a gente vai precisar de 2 bananas nanica, 500 ml de leite, 2 xícaras de farinha com fermento, e pode ser também sem fermento, e opcional o mel. Agora no liquidificador vou acrescentar as 2 bananas nanica, 500 ml de leite. Vamos bater. Em seguida, acrescentar a farinha aos poucos. E agora vou untar a panela com um pouquinho de óleo, passar o guardanapo, porque é só para melar mesmo. E vou acrescentar a massa aos poucos. E agora vou levar ao fogo médio. Quando a panqueca já tiver com essas bolinhas em cima, já tá na hora de virar. E agora as panquecas já ficou pronta. Me rendeu 10 panquecas. Vou acrescentar um mel. Para vocês que gostou do vídeo, deixa o seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho das notificações. Ficou uma delícia. Até o próximo vídeo.